primeira Copa Intervarziano de futebol, que é lá da cidade de Araçoiaba da Serra, porque nesse domingo, dia 21, lá na cidade de Araçoiaba, tivemos 4 jogos válidos pela primeira fase da primeira Copa Intervarzianos no Trenze, Soluções Ambientais 2022. No primeiro jogo, União Araçoiabinha perdeu de 2-1 para a equipe do Jutuba. Depois tivemos Ponte Preta e Cercado, W.O. nesse jogo. Terceiro jogo, Juventude venceu o São Jorge pelo placar de 2-1. E no último jogo, o Nogueirense vencendo o Flamengo pelo placar de 5-0. A gente tá vendo a foto das equipes. Nesse próximo domingo, dia 28, lá no Campo do Meio, já começam as quartas de final. Teremos 4 jogos a partir das 9 horas da manhã. Às 9, teremos Jutuba e Jundiaquara City. Às 11, Nogueirense e Cercado. À 1h30, União Iperó e Flamengo. E às 3h30, Santo Antônio e União Araçaiobinha. Araçaiobinha, né, que é da cidade de Araçoiaba. Bom, a organização do campeonato fica por conta do Júnior da JR Estofados, apoio da Prefeitura Municipal de Araçoiaba da Serra e Secretaria de Esportes e Arbitragem. Ele, Hugo Miguel, HM Arbitragem Esportiva. Abraço pro Hugo.